No cais do Jardim Novo Mundo, a fila de pessoas com comorbidades para receber a primeira dose da vacina contra a Covid era enorme. Teve gente que reclamou das exigências para conseguir provar que faz parte do grupo prioritário. Todo mundo aqui tem receita, tem prontuário, mas eles querem praticamente um laudo. Às vezes tem gente que não tem acesso à internet, como é que vai fazer para vacinar? Não tem como, né? Vai entrar na internet, pedir os outros. Tem que pagar, é difícil, né? Mas teve também quem não encontrou dificuldades para juntar os documentos exigidos pela prefeitura. O meu foi tranquilo, porque ontem eu tinha uma série de exames que eu tinha que mostrar para o meu médico, né? E hoje ele, e ontem mesmo ele fez e me passou o prontuário, tudo direitinho, e foi fácil. Quem tem plano de saúde é mais fácil, porque eu já tinha uma consulta marcada com o médico. Então eu consegui um laudo com o meu cardiologista e consegui outro com o clínico, que é com. O, o formulário do, do Ministério da Saúde. E desde a última quarta-feira, Goiânia vacina pessoas com comorbidades. Nessa primeira fase, podem vacinar. Pessoas com doença renal crônica em terapia de substituição renal acima de 18 anos, pessoas com comorbidades com idades entre 55 e 59 anos, pessoas com deficiência permanente cadastradas no programa de benefício de prestação continuada com idades entre 55 e 59 anos, pessoas com síndrome de Down a partir de 18 anos, além de gestantes e mulheres que deram à luz recentemente e que têm algum tipo de comorbidade. Desde que a Prefeitura anunciou que vacinaria as pessoas com comorbidades, muita gente vem tentando juntar todos os documentos exigidos para só depois fazer o agendamento. Mas é muito importante que todos saibam que esses documentos exigidos pela prefeitura não pode ser qualquer tipo de documento não, como por exemplo, um simples atestado médico. É necessário um relatório de preferência de um médico que já acompanha essa pessoa há um bom tempo, certificando que de fato essa pessoa tem uma das comorbidades exigidas pela prefeitura para receber a vacinação. Aquelas pessoas que possuem doenças crônicas, entende-se que elas fazem acompanhamento. Se elas fazem acompanhamento, elas têm acesso sim ao médico, à equipe, às pessoas que as tratam e é um direito delas sim solicitar esse documento. No caso da, da saúde pública, as nossas estratégias de saúde da família, a, a saúde básica, existem os programas de acompanhamento do diabetes, da pressão arterial, nós estamos fazendo com que essas próprias. Unidades possam fornecer essas informações a essas pessoas. O formulário com todas as comorbidades está disponível no site da Prefeitura. Os documentos que também servem como comprovação de comorbidade são laudo médico com a indicação da comorbidade, formulário preenchido e assinado pelo médico, prescrição médica da vacinação com a indicação da comorbidade e relatório da equipe de atenção primária com a cópia do prontuário do paciente. Esses documentos valem por 12 meses. A Secretaria Municipal de Saúde informa que todos os documentos serão auditados. No caso de falsificação, a pessoa pode responder criminalmente. Todos esses documentos serão retidos e todos serão auditados por amostragem e as pessoas que forem incumbidas em tentativa de furar a fila de fraude serão denunciadas junto ao Ministério Público e responderão por esses atos criminosos.